filme. Eu gosto muito da história dele. Eu achei muito importante. Foi o melhor do dia. Eu acho uma imagem assim muito esquisita. Delegado, quem assim fala, assim morre. E uma coisa muito boa para ser... Pra todo mundo conhecer, né, a história. O roteiro bem elaborado, gostei bastante. As ilustrações do Gaudêncio, da trilha sonora, trouxeram uma poesia aí pra... A própria imagem também, eu gostei dessa que você trouxe, de 87. Dá uma... Hoje, né, dá uma... A luz, dá um tom muito sertão e muito conselheirista mesmo. A arte, a pintura, né? O som mesmo, o som, a imagem foi bem elaborado. Muito bem.